Venenosa, meus poderes sempre florescem. Talvez isto tenha propriedades mágicas secretas. Mortais estúpidos! Minha pesquisa sobre encontrar itens valiosos em locais aparentemente implausíveis está indo bem. Sabe se isso não é outra pista?
maravilhoso pra decorar uma festa. Perfeito pro palhaço que já tem de tudo. Isso, no caso de cair em mãos erradas. Salvar o mundo e curtir a vida doidado? Esse dia não foi de todo ruim. Isso dará um basta em vocês! Não é exatamente o prêmio que eu estava procurando, mas vou aceitá-lo mesmo assim.